Augusto para encarar a marcação. Lindo drible da vaca no Raul. Vem cruzamento. Ricardo Bueno. Ricardo Bueno, 99 a camisa dele. E que jogadaça do Augusto para cima no Raul. Drible da vaca, o cruzamento. A posição, tenho dúvidas. Mas o Ricardo Bueno colocou pro fundo do gol. Para ampliar para o Santa Cruz. Para abrir boa vantagem. 3 para o Santa Cruz, 1 para o Ceará. Eu também achei um pouquinho à frente da linha da bola, mas enfim, estava difícil. A verdade é que esse segundo tempo foi um chocolate do Santa Cruz, hein? Time arrasador, time ousado, time que chega pelos lados. Tudo que não fez no primeiro tempo, ou fez nos 10 minutos finais, assim, meio, mais ou menos, no segundo tempo veio avassalador, time que está envolvendo o Ceará.